Para realizar a prova da Polícia Federal Administrativo, basta ter apenas nível médio e você poderá receber um salário inicial de R$ 4.700, mais os benefícios, e esse salário vai ser ainda maior se você realizar o concurso para nível superior. Nesse vídeo eu vou falar sobre a situação atual do concurso da Polícia Federal Administrativo, a quantidade de vagas que serão oferecidas e como foi o edital do último concurso para que você possa já iniciar a sua preparação e aumentar as suas chances de finalmente tomar posse no concurso a nível federal. O concurso da Polícia Federal Administrativo já se tornou praticamente uma lenda, porque aparecem informações, parece que o edital vai sair, parece que vai ser autorizado, mas essas informações até hoje ainda não foram oficiais, pelo menos na data que eu estou gravando esse vídeo. Mas a informação mais atualizada que eu tenho para te falar hoje é que as oportunidades para esse novo concurso da Polícia Federal vão ser divididas entre 185 vagas, 100 vagas para cargo de nível médio e 85 vagas para cargo de nível superior. Esse número ele é diferente do que o Departamento da Polícia Federal havia divulgado anteriormente, que foi um número de 789 vagas, e a notícia mais atualizada é que a quantidade de vagas prevista para esse próximo curso vai ser reduzida para 185. Então existe esse trâmite, a possibilidade e a necessidade de novas contratações para carreiras de nível administrativo para a Polícia Federal. Muita gente pergunta: ah, mas eu vou ser um agente da polícia, eu vou precisar andar armado? Não. Um agente administrativo da Polícia Federal, ele vai realizar ali funções, obviamente, administrativas, que pode envolver a parte de emissão de passaportes, a parte também de gerenciamento de dados, ou seja, é uma função 100% administrativa, não é uma função policial que vai envolver aí curso de formação, andar armado, participar de operações. A parte administrativa, ela é muito mais tranquila e ainda assim é oferecido um salário excelente além de benefícios. O último edital para esse concurso foi publicado em 2003, ou seja, já são quase 11 anos sem a publicação de um novo edital. E isso significa que você não deve perder essa oportunidade que está aparecendo na sua frente. Se você quer se preparar de uma maneira adequada com o nosso material exclusivo para o concurso da Polícia Federal Administrativo, eu deixei o link embaixo na descrição desse vídeo. O último concurso contou com o cargo de agente administrativo, em que foram ofertadas vagas para todos os estados, incluindo o Distrito Federal. Esse é um cargo para nível médio. Já nos cargos de nível superior, no último concurso, foram somente para lotação no Distrito Federal e houve também reserva de vagas para candidatos com deficiência. Então, a única informação que a gente tem mais precisa sobre a realização desse novo concurso, que vai incluir cargo para agente administrativo que exige apenas nível médio, é que ele vai ser um concurso a nível federal. Porém, a partir do andamento do trâmite de realização desse novo concurso, é que vamos saber mais informações, principalmente com relação aos cargos de nível superior e onde que vão ser ofertadas as vagas para nível superior para quem possui algum tipo de graduação e quer fazer parte da Polícia Federal. O último concurso da Polícia Federal contou com provas objetivas e quem realizou foi a banca SEBRASP, ou seja, aquele tipo de prova objetiva em que o candidato ele precisava responder verdadeiro ou falso, uma resposta errada anulava uma certa, e a prova objetiva ela também foi uma prova bastante extensa, com 120 questões para o candidato responder. O último concurso também contou com prova de redação somente para cargos de nível superior, uma redação valendo 13 pontos, um texto de 30 linhas naquele padrão da banca SEBRASP. A banca ela costuma entregar os tópicos que ela quer que o candidato responda ali na prova de redação, e pelo fato da prova de redação ter sido aplicada somente para cargos de nível superior, o conteúdo que foi exigido foi um conteúdo baseado ali na especialidade. Porém, para esse novo concurso não sabemos ainda se a prova de redação ela vai ser exclusiva para cargos de nível superior. Eu também contaria com a possibilidade de ir para cargos de nível médio também aparecer uma prova de redação. Porém, essa informação só será realmente oficial a partir do momento que sair ali o projeto base, que é uma das etapas que precede a contratação da banca para a realização desse concurso. Já sabemos também que a banca SEBRASP é a banca preferida aí da Polícia Federal, que foi também a banca que realizou as provas dos últimos concursos para os cargos de agente da Polícia Federal e historicamente também realiza as provas para a parte
parte administrativa da Polícia Federal. Então, para você que deseja se preparar para esse concurso, receber um salário excelente, receber todos os benefícios que a Polícia Federal oferece, a minha recomendação é que você se prepare com material que seja exclusivo e que esteja direcionado também com base nos últimos concursos, elaborado por professores especialistas que foram responsáveis também pela aprovação de candidatos em concursos como a Polícia Federal. E esse material ele também vai ser atualizado a partir da publicação de um novo edital, para que você tenha a preparação mais adequada possível para o concurso da Polícia Federal e saia na frente dos demais concorrentes. E voltando para a prova objetiva, as disciplinas que foram cobradas no último concurso foram disciplinas de conhecimentos básicos, 50 itens, ou seja, 50 questões que foram divididas entre língua portuguesa, raciocínio lógico, noções de informática, noções de direito administrativo, noções de direito constitucional e atualidade somente para o nível intermediário. E a parte de conhecimentos específicos envolveu mais de 70 itens, ou seja, 70 questões para serem respondidas. Então, o candidato que ele quer realmente ter chance de passar nesse concurso, ele precisa se preparar de uma maneira adequada e eficiente. O valor total da prova foi de 120 questões, como eu mencionei, certo ou errado, e a prova de redação, não redação do texto dissertativo, que é aquele padrão da banca Sebrae, com até 30 linhas relativos a conhecimentos específicos do cargo. Então, além dos cargos de nível médio, que o candidato não precisa ter nenhum nível de graduação, ou seja, qualquer pessoa com diploma de ensino médio pode efetuar as provas e, consequentemente, ser contratado pela Polícia Federal. Se você pretende fazer esse concurso para nível superior, fica atento aqui na tela quais foram as áreas que foram oferecidas vagas no último concurso. Para administrador, para arquivista, assistente social, contador, engenheiro civil, engenheiro eletricista, engenheiro mecânico e psicólogo. Então, se você quer se manter atualizado sobre todas as novidades do concurso da Polícia Federal Administrativo, eu recomendo que você se inscreva aqui no canal da Prep Concursos e comece a sua preparação de forma imediata com o nosso material exclusivo que está aqui embaixo no link da descrição. Para você que chegou até o final desse vídeo, vou deixar sugestões de outros vídeos aqui do canal para você acelerar a sua preparação e a gente se encontra no próximo vídeo, numa próxima aula. Até mais!